bem-vindo ao inverno, Dani. Está fazendo menos 24 graus, com vento, sensação de menos 40. Tá nevando. Vim pra cá pra você conhecer um lugar no inverno. Você lembra de aqui? E eu acabei de perder a sensação no minha mão. Segurando a câmera. Ó, eu quero ficar, mas eu realmente não aguento mais. Tchau.